Olá pessoal, fazendo um desenho aqui. Esse aqui é o Mauri, é o Ricardo Berga, músico, cantor nativista aqui de Lages, né? Lagiano, cantor do quarteto Coração de Potro, ex-cantor, né? Agora ele recentemente se separou aí do grupo, né? Vai fazer carreira solo, né? E o trabalho do cara é muito excepcional, né? O cara trabalha muito, canta muito bem, né? Quem não conhece ainda, é só puxar aí pelo Ricardo Berga aí na. Vou deixar um link aí do Instagram dele para vocês conhecerem o trabalho do cara. Eu tô fazendo aqui esse jogo de camisa aí, né? Então. Eu gosto muito de fazer esse trabalho aqui, apesar de que é um trabalho bem minucioso, né? Mas eu acho que o resultado é muito bacana, né? Se trata de, na hora de tirar o esboço, né? Na mesa de luz, ou no notebook, ou em cima de uma tela que você consiga transparecer o papel, né? Você coloca ela lá em cima e você só vai trabalhar fazendo esses riscos que estão aqui, o mais próximo possível que você conseguir fazer do que está dentro da foto, né? Sem fazer esboço dessa maneira, seria muito difícil fazer dessa forma aqui. Dá para fazer também com o quadriculadinho aí, que a gente vai passar aí mais tarde no, no, nos vídeos para vocês, né? Mas o trabalho seria isso, né? Agora eu tô copiando essa parte aqui, ó. Dá para vocês verem aí, né? Essa parte aqui, ela tem um monte de pontinhas aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou dar sequência e continuar fazendo esses pontinhos quadradinhos aqui, que vai dar esse efeito, né? Depois, ele tem um efeito aqui que transpassa de um pro outro, né? Que a gente faz uma pequena tirada de. Dá uma pequena tirada de. Do quadradinho, que fica muito roxo, muito, muito perfeito, né? Você vai tirando a imperfeição dele aqui. Vai tirando a imperfeição e vai deixando ele mais parecido com o da foto lá. O bom de você ter essa referência é isso, né? Eu acredito assim que sem a referência, quando eu comecei a desenhar, eu desenhava muito olhando para a tela do notebook ou olhando para a tela do celular. E realmente, depois que eu aprendi esse sistema aqui de imprimir uma foto para você fazer o trabalho com a referência e o desenho ao mesmo tempo, que você tem a noção muito mais do grafite, né? Você consegue chegar ao tom muito mais parecido com o que é o da impressão. E esse resultado é o que gera o realismo do desenho, né? Ele vai deixar muito mais próximo. Eu calculo mais ou menos ali, né, ela transpassa, ela chega num ponto que ela chega quase na altura desse. Você tem que ter essa noção de espaço, né? Para esfumar, eu uso esfuminho, ele lixadinho assim, eu deixo ele bem apontado. Ou se você usa uma lixa como essa aqui, né? E você vai lixando e deixando ele a ponta bem fininha, né? Eu geralmente uso dois lados, deixo um sempre mais grosso e um mais fininho, que é para detalhes pequenos como este, né? E daí, como que eu uso desse esfuminho aqui, ó? Por exemplo, aqui em áreas mais claras, por exemplo, que se eu colocar o lápis, ele vai ficar rústico demais ou vai ficar tracejado, né? Como já tá ali, né? E esse aqui ele vai tirar o tracejado. Então, em vez de eu usar o lápis para fazer o ponto ali, para não ficar muito escuro, que é um pontinho mais claro, eu uso esfuminho. O esfuminho você pode estar comprando acho que em qualquer papelaria você encontra. Ou você pode fabricar ele em casa. Ele é um processo bem fácil de fazer. E tem outros tutoriais ensinando como se faz o esfuminho. De repente, aí no futuro a gente vai fazer um também ensinando como que fabrica um. Aqui eu geralmente compro porque é fácil de encontrar um material relativamente barato assim, sabe? Ele deve custar em torno de uns 5, 6 reais, tá?
Se eu não me engano, foi isso que eu paguei nesse aqui. Ele se torna barato porque, você veja bem, eu paguei R$ 5, mas vai fazer aqui pelo menos uns 2 anos que eu tenho ele. Então, tem gente que gasta mais que acaba lixando muito ele para desenhar. Eu não vejo tanta necessidade assim. Eu chego num resultado legal assim, sem precisar limpar muito. Eu só uso de apontar ele algumas vezes quando tem detalhes muito minuciosos assim. Mas geralmente essa pontinha aqui dura bastante, tá? Então você veja aqui, enquanto a gente tá conversando aqui, eu fiz um pequeno pedacinho de. Ah, nós estamos em 5 minutos de vídeo, né? Então é um trabalho que é bastante demorado. Então eu acho que é um dos grandes segredos dos desenhistas aí, que acho que não são muito revelados. O maior segredo não é. Ele tá na habilidade, sim, mas ele tá ligado muito à paciência. Se você tiver a paciência para você esperar, você vai ter que ter essa paciência. É o seguinte, ó, esse pontinho aqui tem que ficar igualzinho. Então você vem aqui, claro que aqui eu não tô fazendo todos iguais, eles vão ficar um pouquinho diferente, mas a paciência seria isso. Eu vou tentar fazer o máximo possível. Eu até já vejo alguns desenhos aí que é ultra surpreendente, né? Que quase não dá para dizer que é feito a lápis, né? De tão perfeito que são, porque são detalhes que os caras eles copiam identicamente igual, né? Quem sabe um dia eu chego nesse nível, eu já digo nível de paciência, né? Um nível de paciência para você chegar nesse limite. Não é nenhum um nível de uma coisa assim que diga eu não sei fazer. Eu sei fazer, mas a minha paciência, às vezes a pressa bate. Então, um dos grandes segredos aí é sempre descansar. Você cansou no desenho. É bom, se você vê que tá batendo a pressa, que você começa a rabiscar demais o desenho, querer pontilhar mais rápido para terminar mais rápido. O ideal é que você pare o desenho, toma um cafezinho, vai dar uma volta, espairece a cabeça e volta a desenhar de novo com mais paciência, né? Ou se tiver realmente muito cansado, que deixe para continuar um outro dia quando você esteja mais disposto a fazer o desenho. Eu gosto muito do desenho assim porque ele de certa forma reflete na vida pessoal da gente. Eu trabalho com construção civil, né? E de certa forma isso daqui faz com que a gente lá na vida, na vida profissional, na outra vida que eu tenho de construção, eu também faço o meu trabalho com mais minuciosidade, com mais cuidado, tentando não errar muito. Fazendo com mais paciência e assim consequentemente eu consigo fazer um trabalho de mais qualidade. Isso eu tô me referindo ao meu trabalho, né? De repente em outras áreas também, né? Seja a ocasião, né? De repente no caso de um arquiteto que vai fazer um esboço aí de uma casa, deixa eu ver. Outras profissões. De repente posta aí, comenta aí, põe nos comentários e quais profissões que de repente você acredita que o desenho poderia refletir na vida pessoal, né? Te ajudando na paciência, na calma, de repente até no teu relacionamento com outras pessoas, né? Porque tudo nessa vida é uma metáfora, né? Você desenhando, você percebe muitas metáforas. Que acabam refletindo também na vida pessoal da gente, né? E esse que é o bacana da vida. Eu acho que ela transformou muito a minha vida, né? Em relação a quase tudo, né? E quem de repente tem essa vontade de aprender a desenhar e de aprender. Ou de repente de apenas aprimorar, né? Algumas pessoas já gostam de desenhar, sabem desenhar alguma coisa, né? E podem acabar aprimorando esse dom, esse talento, né?
ou desenvolver um talento, né? Eu acho muito bacana. Gente, acho que esse vídeo assim seria um pouco sobre comentário, mostrar um pouquinho que é o do desenho aqui, né, e comentar um pouco sobre o que o desenho reflete na vida da gente, né? Espero que vocês gostem do vídeo e que deem ideias pra gente. Eu sou iniciante ainda nesse negócio de YouTube e eu quero trazer coisas legais aí pra vocês aí. Sobre o que eu conheço e sobre os materiais, sobre os erros que eu já cometi, que de repente aí eu posso comentar e você que é iniciante não vai precisar cometer os mesmos erros que eu e de repente tem um atalho para iniciar já com um nível um pouquinho mais elevado do que poderia se estivesse sem um auxílio de alguém aí, né? É isso daí. Eu desejo a todos vocês aí uma boa semana. Que vocês retornem e vejam os nossos vídeos aí. Curtam, compartilhem aí. Para que o nosso canal continue crescendo. E para que se torne possível essa realização aí de poder ajudar mais pessoas, né? Um abraço a todos vocês aí. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Um abraço.